E aí pessoal, vamos aqui de mais um unbox. Dessa vez vai ser o Cyberbots, edição limitada. Lindíssimo essa caixa aqui, pode ser considerada uma Big Box, né? Uma Big Box japonesa do Sega Saturn. Vamos começar aqui com alguns detalhes aqui, mostrar para vocês mais de perto. Ela é numerada, tem ali do ladinho e tal. Tem essa lateral aqui que eu achei bem legal, que vem o logo, né? E as outras laterais que são iguais, que vem aí escrito Cyberbots Limited Edition, né? E a parte de trás, lindíssima aí, com fotos do jogo, né? Com a sinopse. Tudo em japonês, tá, galera? Essa versão só saiu no Japão. Eu não lembro agora se tem versão americana do jogo normal, né? Mas a versão Limited Edition é só japonesa. Então vamos abrir aí a caixa, né? O legal dessa caixa é que ela é baseada no Secret Files, que são uns brindes que vinham lá nos arcades japoneses, né? Então você tem muita coisa de humor nas lapelas aí, olha essa coisinha mais bonitinha aí, tem umas piadas, né? Não vou traduzir aqui pra vocês, mas são umas coisas que quem conhece Secret File já sabe, né? Olha só, a primeira coisa aqui que a gente vê quando abre a caixa é esse livro em formato de caixa de action figure. Inclusive ele vem ali com DX, né? Com o nome DX, que é muito comum aí para quem coleciona robôs de Super Sentai, Gundam, né? Então é como se fosse uma caixa, né, de um robô gigante aí, de um brinquedo robô gigante, e é o Cyber Akuma, o Mecha Akuma, né? Algumas páginas aí, vou mostrar rapidinho aqui para vocês. Tem até mangá, tem as partituras, né? É muito maneiro. E a parte de trás é como se fosse a caixa da action figure, a parte de trás da caixa também, né? Uma figura aí do Mecha Akuma DX. Também vem esse, vamos dizer aí que é um pôster pop-up. Pop-up, para quem não sabe, é aqueles livros, tem muito livro infantil, né? Quando você abre, ele forma uma imagem 3D e tudo mais, né? Eu vou tentar fazer aqui para vocês verem, né? Mais ou menos como ficou o efeito, né? É o Mecha Akuma contra Mecha Gouki, né? Contra aquele robô em forma de polvo, acabei esquecendo o nome dele. Muito legal também. E por último, não menos importante, né? Tcharam, o CD. Cara, ele tá lacrado porque eu tenho outro que não vem na box da Limited Edition, mas suponho que é igual, né? Então eu não quis abrir esse, então ele vai continuar lacradinho aqui na minha coleção, né? Mas é muito bonitinho o CD. E dentro dele, eu vou ver se eu consigo achar pra vocês as imagens, não sei se eu vou conseguir. Ele vem um encartezinho da Capcom. Então é isso. Esse foi um unboxing rapidinho aqui. Então eu vou colocar aqui os itens de lado com o que vem dentro, né? Então a caixa do Mecha Akuma, que na verdade é o livro. A caixa em si, a Big Box. O pôster 3D e o jogo. Obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo.